arquitetura, a gente trabalha os vazios. Justamente esses vazios, eles servem para materializar a relação entre proporção, entre textura, entre luz. Quando a gente está desenhando, a gente está materializando, aquilo nada mais é do que o ponto inicial da arquitetura. A arquitetura, na realidade, ela nunca para, né? Ela está em constante metamorfose. No nosso trabalho, incorporar essa relação intangível do tempo é super importante. É uma relação que, apesar de a gente não ter controle, ela vai alterar todas as decisões projetuais que a gente faz naquele momento inicial do projeto. Enquanto a arquitetura ela tem uma rigidez e um controle que a gente consegue delinear, a natureza, ela cria cenários imprevisíveis. A gente, como arquiteto e com a arquitetura, não deve tentar controlar a sua força. A gente tem que tirar proveito dela. A arquitetura é um processo lento, então a gente, de uma certa forma, a gente lida com um processo contrário do mundo que a gente vive hoje. Assim como o ritmo na música estrutura a melodia, o ritmo na arquitetura, ele estrutura o vazio.